never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, life's so amazing, everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside away until. Tive que dar uma saidinha depois do café. Acabei de chegar. As coisas estão aqui, as louças ainda do café. Eu vou lavar agora. São 12h. Miguelzinho tá tomando um banhozinho. A casa não está organizada. Olha que eu tenho roupa para levar para a lavanderia. Miguelzinho tá ali tomando um banhozinho. E eu vou começar a fazer a manutenção nos meus banheiros, porque ontem foi final de semana, e arrumar o meu quarto, porque está uma bagunça. Então eu vou começar por esse ambiente aqui, e daqui a pouco eu venho aqui mostrar a vocês como é que ficou. It's 3 AM, you got me waiting for your love. At the corner of the club, it's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 AM. Aplicar um pouquinho desse cheirinho aqui que eu tô usando e gostando bastante, ó. É da Ubon, lima-limão. Só um pouquinho aqui, um pouquinho nas cortinas. E já temos um quartinho limpinho, arrumadinho, toda a roupa de cama trocada em plena segunda-feira. Aqui o mope pra continuar, né? Agora eu preciso continuar o aspirador e aqui toda a bagunça que saiu lá do quarto.
Vamos lá, vamos pegar aqui agora, né, gente? Organizar. Pronto, gente, a casa agora já tá toda cheirosinha. Ainda temos um solzinho por aqui, ó. Arrumei ali as suculentas. Ali eu tenho um pezinho de hortelã e uma outra suculenta. Agora é isso. Parei agora pra tomar um cafezinho. Eu ia fazer a cozinha agora, que eu ainda tenho uma loucinha ali, mas eu estou sem água. Mas não é porque eu estou sem água da concessionária, não. É porque tem um probleminha na boia e ela não tá puxando da cisterna pra caixa. Mas o marido já tá chegando, então eu vou deixar ali. Eu vou sentar ali fora agora com o Miguel, que ele tá bem fresquinho, pra tomar esse iogurte com um pãozinho doce. Daqui a pouquinho eu vou passar um café. Boa noite, a água aqui já voltou. Eu já consegui tomar meu banho, já dei o banhozinho do Miguel e tô preparando uma jantinha. É, eu vou tentar dormir com a cozinha organizada e vou mostrar pra vocês ainda aqui nesse vlog. Eu vou tentar lavar a louça, limpar o fogão. O chão eu já tinha aspirado, né, e passei o mop. Mas eu vou tentar manter a pia limpa e o fogão também, pra isso me facilitar o meu dia de amanhã. Que amanhã ainda é terça-feira e eu só preciso dar uma geral nos banheiros e o quarto das crianças. Com isso, eu já vou ter a casa limpinha pelo resto da semana. Isso me facilita muito, gente, mesmo tendo as duas crianças. Quando chega na sexta-feira, eu faço uma manutenção em toda a casa novamente, nos banheiros, como eu já mostrei. Eu não lavo, eu só faço uma manutenção. Limpo o vaso, limpo o chão, dou uma limpadinha no chão do box, não o box de vidro, e a pia.
E isso eu consigo receber o final de semana com a casa limpinha. E aí, quando é na segunda e na terça da próxima semana, a gente faz essa limpeza mais detalhada para poder manter no decorrer da semana. Então, vamos lá agora que eu vou mostrar o jeitinho que está minha cozinha e depois eu finalizo esse vlog aqui do jeito que eu quero que ela amanheça. Vamos lá, gente. Louça por aqui para lavar após o jantar. A gente tem uma abóbora, um arrozinho que eu vou apagar o fogo agora. E aqui na panela de pressão tem uma carne seca e um feijãozinho que descongelou. Ele é um ovinho pro Miguel, porque ele adora comer um ovinho cozido. Tá aí, gente, encarado essa pia de louça. Eu já limpei o fogão. Pra quem me pergunta, meu fogão, gente, quebrou o vidro na mudança. Mas o que, que eu faço? Uso assim mesmo, porque ele tá bem novinho ainda. Ainda não encontrei o vidro, mas quando eu encontrar, eu vou trocar. Aí agora eu vou acender aqui, ó, todas as boquinhas, porque eu dei uma limpadinha nele legal, pra não enferrujar. Tá tudo lavadinho, restinho da comida pra guardar. Já tô aqui, ó, finalizando a minha louça. Já lavei. Ainda vou guardar isso tudo hoje pra cozinha dormir bem limpinha. Agora sim, né, gente? Aquele barulhinho que a gente adora, que é o rodinho passando na pia, avisando que acabou o trabalho por aqui hoje. Então é isso, agora eu vou esperar secar um pouquinho, daqui a pouco eu vou finalizar, né, com pano de prato e vou guardar tudinho e apagar o fogo ali. Daqui a pouco eu venho mostrar pra vocês. Trancando a porta. Já finalizei tudo por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês a sala, ó. Ainda está organizada. Deixei o computador aqui, ó, que eu quero ver se eu consigo editar esse vídeo ainda hoje. E a cozinha vai dormir assim. O fogão tá bem limpinho. E eu vou fazer agora um chazinho pra relaxar. Já tô de banhozinho tomado. E amanhã tem mais, né, gente? Amanhã a gente começa um novo dia. Uma terça-feira. Corrida. Mas tá ótimo, né? Eu tô aqui tomando meu chazinho. Tô finalizando o vídeo de hoje. Uma boa noite e até o próximo vlog. Tchau!